Eu queria que você ajudasse as pessoas que estão assistindo a gente a comprar um carro usado. Dicas do Boris Feldman. Não dou. Você não dá dica de usado? Por eu, quê? E eu acho que você está certo. Sabe por quê? Por quê? Se você me fala, olha. Não, o procedimento, o que a pessoa tem que fazer? Nada. É isso. Não compra. Comprar carro usado não compra? Não. Deu a dica. Você nunca comprou carro usado? Compro. <laughs> é. Faça não, o que eu digo, mas não faça o que não, eu faço. Não, não é isso, não. Vou explicar. Vamos claro, lá que eu vou explicar. O cara me fala assim: Eu compro um. Chuta um carro usado em qualquer. Onix, um Onix, tá bom ou um HB20. Certo. Qual que é melhor? Vamos pôr dois ali, né? Olha, zero, zero. O ônix tem essa, essa e essa vantagem. O HB20 tem essa, essa, essa vantagem. Mas já rodou 5 anos, 6 anos, 10 anos, o cara me pergunta, não, eu tô comprando um, não sei o que, 2013 e um outro 2015. Qual que é o histórico desse carro usado, porra? Você não sabe. Bateu, capotou. O que, que, que cara já andava aconteceu? de manhã, o cara arregaçava. Não fez manutenção, isso, não trocou isso. óleo. Como é que faz? Eu não sei o histórico do carro. Se quer comprar um carro usado, ótimo. Primeiro histórico. Se for de alguém conhecido, que você sabe que traz o carro Revisões bem. que fez. Revisões. É, tem que ter o carimbinho, por isso que é bom levar na concessionária. Que Aí, você, tem o, né? você tem uma base. O cuidado, né? Do cuidado que esse carro sofreu ou não. Agora, é o jeito que anda em estado de terra, passa pela buracada lombada, toda. De, barata, lombada, é. Destrói a suspensão, destrói tudo. Mas isso acaba se tornando um pouco visível no carro, não? Nem sempre. Depende. Nem Depende, sempre. É. De sempre. Depende. Eu fui vítima, fui vítima de uns vagabundos safados. Lá de Goiânia que me venderam um Passat CC com 8 mil quilômetros. Pô, zero. Eu falei, 8 mil quilômetros, o carro já tem 5, seis anos. Louco. Como é que pode ser? O carro tinha 8 mil quilômetros. Não, porque o carro foi é, para uma seguradora. Foi mas que PT? Bateu, que, que foi? Ué. Não, foi furto-roubo. Bate... ou roubo. Ah. Foi roubado e tal. E ficou parado, três, quatro, até decidir e tal, seguradora. Que que ia fazer com o carro. Aí eu comprei o carro. Praticamente tabela Bela FIP. Era 90 mil a tabela. Eu peguei 85. E o carro veio para Belo Horizonte, de Goiânia. Quando o carro chegou, ele começou a dar uns probleminhas daqui e dali. Para resumir, o carro passou uma enxurrada por Nossa. ele, apodreceu tudo. Tudo enferrujado. Puta que pariu. Estou indo agora em. Tô de Belo Horizonte, estou indo a Goiânia para uma audiência que o juiz, nem depois do laudo do perito, foi lá, olhou o carro e falou: pô, esse carro passou tava aqui. Estava é? tudo enferrujando. Eu troquei central eletrônica antes de perceber o que tinha acontecido, porque Puta foi muito bem. juiz, hein, Puta que pariu! Tá, pronto. Eu, eu fui vítima. Porque o carro foi um enxurrado. Os caras falaram que era seguro porque tinha sido roubado. E você não Não percebe, tem problema nenhum. Percebe, Mas a seguradora é? não emite um laudo quando o carro dá baixa? Pelo que que aquele carro deu baixa? Tipo, esse carro foi. É, des... Alagamento. É, ele deu perda total por alagamento. Não, mas tá ele lá não no... deu, ele não deu PT. Eu, eu, eu... Porra, o carro que passou pelo alagamento, por que mas, que deu mas, outro mas carro ele pro não proprietário? Deu PT. Claro que deu PT. Claro que deu PT? Agora, agora, deu pro agora a Toyota é. não conversa comigo, não é? é. Ah. Nem as seguradoras. Sabe por quê? Por quê? Porque eu denunciei, eles, eles ficaram bravos, pé da vida, porque eu falei, tem uma máfia de seguradoras. O que, que é essa máfia de seguradoras? Elas têm um sistema de comunicação entre elas, uhum. que elas umas avisam para as outras através da CNSEG, Confederação Nacional de Seguradoras. Eles têm um sistema interno que avisa: ó, esse carro, carro tal, placa, placa tal, pau. passou por PT, enxurrada, trombou, bateu, quebrou. Ela sabe. Aí você compra esse carro, como eu comprei, fui na segunda corretora. Ah, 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 não consta nada. Não, não faço seguro. Porque ah. esse carro já foi PT. Ah. Quer dizer, a corretora que me falou deve ser por isso. Porque essa informação não existe. É, deve, deveria então ter uma legislação. Tem a legislação. Tem. O Detran obriga tem o acidente de baixa monta, média monta ou alta monta. Alta monta é o PT. Tá? Uhum. Mas ninguém sabe, ninguém fala. Mas, ninguém. mas não existe um cadastro? E tem deles. Então, mas, por exemplo. Você... Mas não passa para o público. Não passa para o público. Mas isso, mas isso não tem uma legislação que obriga a passar para o público? Deveria. É, mas você acha que não, uma é legislação no Brasil. Então, mas, não, mas deveria ter o, uma legislação. legislação. Não tem, mas o Detran não segue, não exige, não compra, não faz. Não sei. Não É máfia, cara. Você não consegue essa informação. Não é pública. Isso o, é uma censura. Registro nacional de sinistros. RNS. Só a seguradora tem essa informação. Elas falam, não, mas o Detran tem que passar. Ok, dona seguradora, a senhora tem razão. Mas o Detran não me passa. O Detran não tem essa informação. Aí você compra o carro. Aí o cara compra o carro PT lá no, no leilão, oficina picareta, vai no leilão, compra o carro estraçalhado. Põe na loja dele, refaz mal e porcamente. Uhum. O carro de 50 mil ele anuncia por 30, e tem o um otário que acha que vai pagar 30 num carro que vai vale tá fazer um negoção. Fazendo negoção. Negoção. Na hora que ele for segurar o carro, já se fode. Mas assim, vamos lá. Então, uma dica, cara. Se pensei... o carro de si, do leilão foi por inadimplência, você comprou o carro, não pagou, te tomaram e leiloaram. Aí, beleza. Você foi roubado o carro. Acharam. Acharam? Bom, ah, bom tudo carro. bem. Então, carro de leilão pode comprar. É pode. Sinistro. sinistro, mas não o PT. O carro foi PT, claro. Vou dar um bom. exemplo então, uma dica pra galera. Pensei aqui, para se livrar do da se livrada do desse problema. Vou dar um exemplo. Você tá vendo um carro para comprar, um carro usado hum. igual você lá. Eu ligaria pro meu corretor, passo o chassi, a placa pro meu corretor, falo assim: "Quanto é o seguro? Ah, esse carro não faz". Pronto, já já uma, uma maneira para você não comprar é. né bom se você lembrar é uma dica é. se você lembrar disso não é, eu, é, é, eu, é. eu eu não lembrei então mas é. eu eu, eu não lembrei pô eu só faço isso eu hora por que exemplo você foi vir, mas o tinha carro com tomado... 8 mil quilômetros e mais tem uma empresa terceira visão que chama que faz essas isso, vistorias isso. por vídeo ah, terceira visão eles me mandaram o vídeo antes de eu comprar o carro o carro era perfeito o carro tinha 8 mil quilômetros Novo. Eu tenho um amigo que tem uma concessionária em Goiânia. falou: dá uma olhada lá no carro. Ele mandou o diretor dele olhar. O carro pode comprar, o carro é novo. Ah, então você tomou uns cuidados, porra. Alguns cuidados você eu tomei, pô. Você não comprou de galo cego, meu. Mas é. Mas você não ligou na seguradora. Não liguei na seguradora. Na eu, corretora, né? É, na corretora. Eu, eu, todo carro que eu vou comprar, a primeira coisa que eu analiso no carro é o preço do seguro é o meu balizador para comprar o carro. Por quê? Porque ali eu sei se o carro é muito roubado, o preço do seguro, porque eu gosto de. É, o quanto custa, né? O carro. Inclusive, eu estou gostando muito porque eu tenho 30% de desconto no de PVA e não tem mais rodízio em São Paulo. Ah, isso pra é mim, elétrico. Isso é híbrido, né? Então isso é. Híbrido. É, é. E não tem rodízio, é uma maravilha. Mas eu, eu checo o preço. Então eu já passo a informação para cara. Por favor, você me dá o chassi e a placa do carro para eu para eu fazer o orçamento do seguro com o meu corretor? Aí ele falou, oh, ó, Carioca, esse carro tá com seguro caro. Então não quero o carro, obrigado. Todo zero, né? Não tem muita dor de cabeça, né? Não, mas se for usado, que for, Sim, se não for interessa. usado, é, é uma boa ideia. É, né? eu, eu, eu não fiz isso. Eu, eu só faço feito. isso desde que eu compro o carro. Tá vendo? Você não ouve o Ticracatio. <laughs> <laughs> Olha em <-me. risos> Que troco, hein? Então, mas você pode, eu, quando eu compro qualquer carro... E primeiro eu quero saber quanto vai custar o seguro desse carro. Eu lembro que eu queria o Audi A3 na época. Na época. Então, eu disse, ah, vou é comprar barra o Audi A3. Eu comprei o Peugeot do 307. Por quê? Porque era custo-benefício. Um carro com câmbio Porsche. Eu gostava daquele carrinho. Achava bonito, moderno. E o seguro era três vezes menor. Foi pô, puta carro legal. Um seguro três vezes menor. Por que que eu vou querer um Audi A3 pagando, sei lá, um absurdo de seguro? Aí eu falei, pô, um carro legal, com um seguro bacana. Foi por isso que eu comprei. Tá vendo? É um, é um ouça balizador. O roxo é mais o, o tica, tic -ca -tic Foi um balizador para mim, entendeu? É para mim é um balizador. Preço do seguro do carro para mim diz muito, porque é o sinistro que o carro tem, sabe? O preço de peça. Se dá muito trabalho, roubo, né? Porque por é. exemplo, moto tem moto que não faz nem seguro. De tão caro. Mas que você vai comprar uma moto que não faz seguro? O cara vai te roubar, porra. É, é. Pra que você quer ter uma moto que o cara vai meter o um cano não, na tua tem carro, cara? Que o seguro é caro por causa do é preço do carro, não tem jeito. Não, é por número de sinistro. Não, é. depende quando também, o carro é, é muito. Não, o carro é muito roubado. É. Depende é. de onde você mora. Sim. Depende sim. De quando, a idade a de quem dirige o exatamente. carro. Tudo isso vale. Se você é homem, não. se você é mulher. É. Mas precisa, a mulher paga menos. Mais barato, é. Porque a mulher toma muito mais cuidado com o carro, Tem menos acidente. Muito menos. É. Isso, isso menos, é louco, hein? Paga menos. É muito doido. É, mas, mas cuidadosa é no trânsito. mas cuidadosa. É, é, mesmo. é isso mesmo. É, não, mas é. é a, mulher, a mulher, nesse quesito, ela é melhor que o homem. O de Manu... sinistro. Nesse quesito de sinistro. Ah, em relação é ao Mais automóvel. cuidadosa. É, a mulher é. não olha carro. É, a minha mulher, você vai pegar o carro, vai lavar o vidro, não tem água. Não, não. não tem. Eu Bom, tenho que parar, nesse pô. E os Eu espero que a minha irmã não, não esteja vendo a gente aqui, porque é. ela uma vez falou. Olha, eu levei o carro na oficina, eu tava com um probleminha lá, e o carro tava. Era um Peugeot 207, sei lá. 667, é é. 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 Eles perguntaram se eu tinha trocado o óleo. Eu falei que não, como assim? <laughs> 30 mil quilômetros. Caralho, já, já tava tá andando. Uma, tava andando, olha que maravilha. Porra! 30 mil sem trocar o óleo. Sem trocar o óleo. Já, já, aquela borra lá no fundo do carro, não, era, isso, era uma nossa. graxa, né? É, e eu <laughs> chego, por exemplo, a minha mulher, por exemplo, eu chego pra ela e falo assim: vem cá. Minha mulher tem um carro há 10 anos, hein? Ela é. tem uma Cherokee. Ó. Oh, aquela sport. pão de forma. Sim. Bebi que é um cão. Aí, V8. Não é V8, seis, não. Seis caneco. É seis canecos. Seis. Mas aí eu falo assim, amor, e o óleo do teu carro? Quando é que você trocou? Que dia? Não sei. <laughs> é, eu tenho que ligar sabe, na é. concessionária. Eu falo assim, vem cá, não tá na hora de trocar. Não liga pra ela porque ela não vai saber. Ela roda. Mas agora, nos carros mais modernos, já, já aparece. avisa, é. te avisa não, não serviço. Manutenção. Esse é muito antigo. Esse aí ah, não, não é, tem. O carro é de 2012. Esse não tem, esse não, não tem. tem Não o meu passado é de 2013, tem. tem serviço, mas a GP é um puta uma, carro. É, é um, que puta carro. Uma vez o. o, o ele, do, tá, ele gostou. Uma experiência do, do, do boa. Do CC? Do <laughs> CC? Não, não, é que tá anterior é, depois, não, eu mantenho, mantenho. é alagamento, mas <laughs> é. é um puta carro. Puta experiência legal. Cilindro, comprar puta... um carro de enchente. É, mas aí você pode comprar o um carro que for pra comprar o E cheiro de carro, hein? Cheiro, tipo carro alagado, disse que nunca mais volta, né? Esquecer um peixe dentro do carro. O cara esqueceu um peixe, vai pra casa daqui a três dias. Você pergunta. Tem que carro, tudo a carpete. Como é que faz? Tem que vender o carro. Tem que arrancar carpete, arrancar banco. Mas é sem como É coisa que não dá, é. Sem comer.